com Frank Santana ao vivo na tela, aqui no Casqueiro. Estamos aqui. E aí, Frank Santana, como é que você tá? Oi, meu amigo Wagner, estamos aqui na casa do amigo Valdo, convidado aqui, né? E aí, Valdo, vem nas pressas, né? Nós estamos no show nos Estados Unidos. Fizemos um voo lá pra cá nas pressas, no São Paulo. E estamos aqui no Casqueiro, Patão. Mas tá tudo legal aqui, ok? Ah, positivo, Frank Santana. Agora vamos entrevistar ali o churrasqueiro ali, o Osvaldo, o dono da Casa Nova, que mais novo morador daqui da rua João Marion, aqui do Casqueiro. E aí, Valdo, como é que tá esse churrasco aí, meu irmão? E aí, meu irmão, só tá com o churrasquinho Frank Aguiar, ao vivo na tela. Essa aqui é a casa mais nova do Osvaldo aqui, no Casqueiro. Tá aqui o seu filho Iago e a sua sobrinha cara de peixe, conhecida como Natasha. Aqui está sua esposa, Neidinha. Neidinha, fala comigo, Neidinha. Estamos aqui, Neidinha, na sua casa aqui, invadindo o seu território. Dá uma palavra pra nós, gente, aí, Neidinha. Como é que você tá se sentindo na casa nova? Aí tá certo, Neidinha. Se Deus quiser, Neidinha, Deus proverá. Agora vamos entrevistando aqui a Marinalva, a irmã da Neide. Tá ali no fundo a Eliette. E aqui a Amanda, comendo como sempre, né? Tá cheia de vergonha. Tá ali roendo osso, né, Amanda? Olha aqui, Amanda. Dá um... Meu irmão. E aí, Nalvinha? A Nalva, meu irmão. E aí, Nalva? Oi. Você tá virando as costas pra mim, Nalva? Tá com vergonha, Nalva? Você tem pra falar aí pra gente? Nada. Nada? Que isso, mano, Nalva? Vamos ficando por aqui, então. Fechando o VT com o Frank Santana. Obrigado, Ivaldo. Parabéns, Ivaldo. Falou, Ivaldo. Obrigado, galera. Você é um cara. Ao vivo, fechou o VT.